Tretas num café virtual. Tretas num café virtual. Tretas num café virtual. Porquê é que estamos a começar com a minha imagem? Damos sempre. Olá, boa tarde às pessoas. Desculpem, é que eu não estou habituada a isto. Não. E até por outros motivos, que nós somos os gentlemen, as primeiras senhoras. Isto começa sempre com os três. Ai, bem, olá, boa tarde, pessoas. Eu diria que é sempre assim que se começa, mas isso depois muda. Eu diria outra coisa, estar em casa, isto afeta psicologicamente qualquer um. Ok, eu já estou a ficar afetada. Boa tarde, Jacinto, boa tarde, Paulo. Boa tarde. Estão bem dispostos? Sim, senhora. Olha, estou muito bem disposto, até porque eu acompanho algumas pessoas no Instagram e vejo lá diversas coisas no Instagram. Por exemplo, pessoas a dançarem. Não sei do que é que estás a falar. Não. Eu pensava que estavas bem disposto porque temos uma boa notícia para o desporto nacional. Pois temos. Temos. Temos um segundo treinador português a vencer a Taça Libertadores. Finalmente os portugueses descobriram o Brasil. Não, mas desde novembro, o Abel Ferreira está lá desde novembro e conseguir ganhar um título. E é o primeiro título da carreira dele como treinador sénior de masculinos. E, portanto, é bom, é uma boa notícia no meio de tantas coisas estranhas que se andam a passar. Além que ser treinador no Brasil não é nada bom, não é? Que no Brasil, treinador, aquilo é um vestavias. Portanto, para já tem duas proezas. Uma, ter ganho, sem dúvida. Ganhou a taça que na América equivale aqui à Liga dos Campeões, não é? Exatamente. Portanto, é exatamente isso que temos. Portanto, é um português que chegou lá e conseguiu estar mais de um mês, acho que já tem mais que um mês, à frente do Palmeiras. Olha, eu tenho uma pergunta em relação a isso, porque vocês é que percebem dessas coisas. Então, isso significa o quê? Que ele já foi contactado pelo Lúcio Gutierre para vir para o Benfica? Ah, possivelmente. Vai ser o próximo. Eu digo nós, já. Eu não gostava nada. Somos assim. Portanto, vamos fazer uma troca com o Palmeiras. Não me importo. Assim, eu gosto muito do Jorge Jesus. Toda a gente já sabe isso. Pronto, sou fã. Mas admito que sempre gostei de ter este sonho de ver o Abel Ferreira no Benfica. Mas pronto, o tempo dirá. Olha, e que tal? Já foram aí à pastelaria? A malta da pastelaria já está vacinada? Como é que é? E aqui ainda não abriu nenhuma dependência do INEM. Ah. O meu vizinho do café, por acaso, até me disse, é pá, você depois quando for gravar aquilo, diga lá, que sempre há mais gente. Há aqui muitas lojas na urbanização vazias. Podem abrir aqui uma dependência, aqui ao lado, que eu assim levava já aqui o resto. É chamada resminga. Quando fosse a lavar o fundo aos frascos, epá, fazia. Ele também é só uma pessoa. Também é simples. Pronto, também era só uma. Não tem. É francesinhas, mas tem uns bons corações. Jacinto, e para as suas bandas? É, para vocês não vão querer ouvir, pois não. Não, claro que sim. Se a gente não quisesse ouvir, fazíamos a dois, não era? Não, eu acho que agora parece que a Direção-Geral da Saúde, entretanto, já escreveu instruções sobre o que se deve fazer quando sobram doses de vacina em relação àquilo que estava previsto. Eu acho que batemos mesmo no fundo. E esta situação das doenças... Batemos no fundo a todos os níveis, nomeadamente com o responsável pela aquela coisa da... que fez o plano da vacinação com os comentários que ele fez. Que é a maior aberração possível que é possível fazer. É muito natural que... os cidadãos, ou como dizia Cavaco Silva, os cidadãos se revoltem, como dizia Cavaco Silva, e quase a ele no outro dia. Quase. Se revolta. E é muito natural. Eu não sei, eu não tenho
nenhum pudor em achar que quem passou à frente, quem permitiu que isso acontecesse, fosse severamente penalizado. E o severamente penalizado, enfim, podia inclusivamente passar pelo não és vacinado mais. Acabou. Porque em cada dois que foram indevidamente vacinados, se não apanharem a segunda toma, há vacina para mais um. Portanto, não vejo isso assim. Segundo, tentar comparar as pessoas que se indignam com a indignidade que foi cometida por quem tem responsabilidades a quem votou na aberração, é ser uma aberração igual à aberração. Mas, Jacinto, para as pessoas, eu confesso que não ouvi essas declarações em relação a este caso do Francisco Ramos, mas o que é que ele disse concretamente? Que isto não se fazia com justiça popular e que as pessoas que andam a dizer que quem apanhou a vacina indevidamente não devia apanhar a segunda toma, só podiam ser as eleitoras do Cigano Ventura. Ah! Pois... Então, quanto a isso, eu não vou dizer nada porque o Jacinto já disse tudo. Pronto, não vou estragar sequer. Bom. Acho que faz todo sentido. Mas, já que estamos a falar do Francisco Ramos, perspectiva que até ao final do ano que a maioria da população esteja vacinada. Vocês acreditam que isso vai acontecer? Final deste ano. Eu ia perguntar se ele tinha dito qual era o ano. Pois. Não, final deste ano, sim. Acham que vamos conseguir ou que isto é mais um prazo que não vai ser cumprido? É pá, se entretanto as vacinas que vierem der para eles vacinarem, a tia, o primo, o seu Alfredo da mercearia lá do lado, que é onde ele vai comprar as maçãs e as verduras, o rapaz do restaurante, a amiga da amiga que lhe telefonou entretanto e podia também arranjar lá um bocadinho. Portanto, se depois dessa malta toda, e cuidado porque aqui temos casos, o Tuga tem uma imaginação terrível. Somos os maiores. Sou completamente. E o que é que eu fazia? Se eu estivesse aí à frente de um organismo qualquer público, aí de uma câmara, uma coisa qualquer, e visse que entretanto ia demorar um tempinho a chegar a minha vez, nada melhor... ir a um desses lares e pôr lá já o meu nome. É, portanto, vou entrar. Olha, a partir de agora há aqui um cargo, eu sou o número um deste aqui do caso. Depois disto tudo, porque temos depois as juntas de freguesia, as câmaras municipais, eles estão a começar a aparecer. Depois disso tudo, há a malta que necessita da vacina. É, pronto, pois aí espera-se, que não sei, que já. Os gajos, agora o que é que fazemos com as vacinas que vêm aí? A tua prima já foi? Já. Então, olha, se calhar dá-se aí essa malta que andei, que também andei. Tem uns com 80 anos, outros com 70, mais ou menos. Não, e cidadão comum, não é? Malta de cidadão comum, claro. Portanto, isto não era nada que não fosse já falado que ia acontecer. Ia acontecer, vai continuar a acontecer. Porque depois estas demissões, ou ponho o cargo, ponho o meu cargo de coisa disponível, é tudo uma grande treta, porque depois uns não são aceitos, os outros também não interessam, e epá, é mais do mesmo. Agora, se houver aqui uma mão severa que penaliza esta gente, que eu já ouvi uns juristas, ou, não sei se serão, a dizer que isto incorre em penas sérias, portanto, se isso for para a frente, epá, era um exemplo para os que vêm agora a seguir pensarem duas vezes o que é que escolhe. O que é normal é que não aconteça nada. Pois, não era o que eu estava a pensar, não me parece. Infelizmente, não parece que isso seja uma realidade. Não parece nada. Pelo contrário, assim, se o resto da malta estiver a tomar a segunda dose ao 23º dia, ao 24º dia e por aí fora. E aquilo for para tomar ao 22º, vai lá aparecer logo o frasquinho para essa malta tomar no dia exato. Pois os outros que se lixem, pode ser mais 10 dias, menos 10 dias, mas que se lixem. Jacinto, ainda vamos estar a ser vacinados em 2022?
Eu acredito que sim. Bom, primeiro, porque segundo o Plano Nacional de Vacinação para a Covid-19, há um grupo de pessoas que deviam ser vacinadas em fevereiro. Fevereiro é amanhã. Aliás, fevereiro é já hoje. Amanhã já é dia 2. E ainda ninguém recebeu a mensagem a marcar a vacinação. Portanto, já está a começar, logo a primeira parte já está a começar atrasada. Sim, chegaram ontem, por exemplo, vacinas à Madeira, para começarem hoje também com a vacinar, penso eu, dentro do alinhamento que foi feito. Agora, vamos ver. Penso que estão a entrar também nas cadeias, né, nos presos, também ouvi alguma coisa acerca disso. É que eu ainda nem percebi se os lares terminaram. Sinceramente, ainda não percebi. Teoricamente, teriam terminado esta semana a primeira toma, tirando aqueles que não podem fazer porque tiveram surtos ou estão com surtos ativos. Mas, teoricamente, terminaram todos esta semana a primeira toma. Vamos ver. Outra coisa que eu queria falar aqui um bocadinho foi daquelas ambulâncias todas à espera para entrar no Santa Maria, mas depois arranjou-se um sistema de pré-triagem e as ambulâncias desapareceram. Pergunta: o que é que funciona mal na emergência hospitalar, ou o que é que poderá funcionar mal na emergência hospitalar para isto ter acontecido? Eu já li alguns elogios à forma como os responsáveis da emergência médica e da proteção civil retiraram de lá estas ambulâncias todas. Mas o facto é que as ambulâncias em urgência, nomeadamente as que são acionadas pelo 112, são mandadas para lá. Não é o bombeiro, não é, que vai para Santa Maria por opção pessoa. Portanto, eu diria que o problema está resolvido, ou pelo menos está controlado, mas aqui o mais importante perceber é quem é que andou a falhar durante dias e dias e dias e dias para que isto não volte a acontecer. Porque não se manda. Os colus têm que saber o estado em que estão as urgências e em que estão os hospitais. Têm que ter consciência do estado das pessoas que estão a mandar para onde quer que seja e quais são as alternativas. Porque senão estão a fazer um mau serviço. Porque provavelmente, se nós fôssemos perguntar ao bombeiro, terceira classe, não sei aí as graduações dos bombeiros, mas ao bombeiro, lá mais de baixo, ao recruta. Epá, olha, ali fulano está aflito, levas-o para Santa Maria. Santa Maria, estás a fazer maluco. Então o gajo vai ficar lá na fila de 14 horas, se não for mais, ainda morre dentro da ambulância. Epá, se calhar vamos dar um salto ao outro lado. Certo? Portanto, os coduchos não fazem isto. São, a palavra que se pode dizer, incompetentes. Atenção, que não está. O Jacinto arranja forma de utilizar esta palavra incompetente em tudo, em quase tudo. Já viste? Mas queria só dizer o seguinte: não é só no Santa Maria, penso que agora também no Beatriz Ângelo. Santa Maria foi o caso mais flagrante. Mas vou responder diretamente, olhos nos olhos, Alê. Eu não arranjo forma de utilizar a palavra incompetente em tudo. E vou utilizar a palavra competente numa outra frase. O Cigano Ventura é extremamente competente na manipulação do povo. É um mentiroso competente. É um populista competente. Pronto. Pronto. Olha, Paulo, é isto. Olha. É o que temos. Afinal, há competência também. Ainda que seja nestes assuntos. Não, aquilo que o Jacinto diz aí acerca das ambulâncias é verdade, tem que haver. Portanto, foram para lá porque alguém os mandou, né? Não é o condutor da ambulância que decide para onde é que vai. Portanto, ele dirige para o local que alguém lhe indica, não estando eu dentro do funcionamento desse sistema, mas deve ser assim. Portanto, indica-lhe para onde é que ele há de levar as pessoas. Penso é que se calhar também não havia ainda nenhuma estrutura de retaguarda que pudesse fazer o que entretanto aparece, que é primeiro a tal triagem
entre com o médico e assistente, não sei o quê, ambulância a ambulância, que eu penso que não havia, não existia, que esperavam que a triagem lhes desse a possibilidade deles entrarem, e depois também não havia este suporte para a guarda dos centros de saúde, que se calhar não estavam preparados, eu penso que é Odivelas, Louros, não estavam preparados para receber estes doentes. Isto é uma ideia, não sei se é verdade ou não, mas é a ideia que eu tenho. Portanto, iam para ali porque não havia outra hipótese de levar as pessoas para lá de mim. E isso foi depois, foi-se pés ao caminho, como se diz, portanto, a coisa tinha que ser feita, porque estava a acontecer, hoje eram 15, amanhã eram 30, e por aí fora. E qualquer dia as ambulâncias estavam paradas, inclusive, já não sei quem é que me disse, se houvesse um acontecimento na zona de Lisboa, trágico, que fossem precisas ambulâncias, e o pessoal não vi. Portanto, a ideia foi um bocado aí, a partir de temos que pensar e pôr isto mesmo a trabalhar para encaminhar esta malta então por algum lado. E depois foi feito, mas foi feito depois o jogo já estava a correr, não era? Porque aquilo Sim. foi feito no decorrer da operação. Espero que esteja a resolver. Penso que vamos entrar nas duas próximas semanas muito complicadas, porque isto começa a ter aqui algum nível de querer baixar, ou então não vai haver hipótese. Porque são todos os dias, daquelas 12, 13 mil pessoas, tenho ideia que cerca de entre 50 a 70, depois dão entrada nas unidades de cuidados intensivos. Portanto, e não vai haver hipótese de gerir nada, porque não vai haver camas, não vai para as pessoas. Como eu digo, não sou desta área, portanto, isto é o que eu vou apanhando aí das informações. Mas alerta também, que me custa, porque tenho muitos amigos que são bombeiros. E custa-me saber que algum desses meus amigos estão ali, estão de certeza, que eu sei que estão, e que são capazes de estar lá 15 horas, 30 horas, as horas que forem necessárias, porque estão lá. E sei que são daquelas pessoas que, se for preciso, não comem para dar à pessoa que está na ambulância. É de certeza. E eu fico espantado como é que arranja-se aqui formas de tudo e para todos e não se arranja hipótese de dar refeições às pessoas que estão ali. Isso é que eu acho inacreditável. Se for preciso, amanhã, furar aí 300 leis para conseguir um apoio financeiro para alguma coisa, isso vai aparecer. Mas os bombeiros estão ali dias... Passam a noite, passam o dia a seguir, tem que ser a população a levar para eles comerem. Então, onde é que está? Eu agora não sei quem é, eu conheço por outros motivos, mas há aí um da Associação dos Bombeiros, ou da Liga dos Bombeiros. Ou Sim, ou o Marcos Soares. Exatamente. Que vejo tanta vez na televisão. Essa instituição não tem a possibilidade de se organizar de forma... a dar aos bombeiros as condições necessárias para estarem ali, principalmente ao nível da alimentação. É que isto não é a primeira vez. Já estamos a falar da mesma situação que sucedeu nos incêndios. Que a população tem que levar aos bombeiros a comida para eles que estão ali na frente de combate. Isto é uma coisa que esta malta, só quando é para dar a cara por situações que os possam agradecer, e depois sabem que normalmente estas instituições também têm eleições, também têm. Eu sou sincero, tenho vergonha destas situações. Paulo, mas desculpa lá, mas o Marta Soares, a bastonária da Ordem dos Enfermeiros, a bastonária da Ordem dos Médicos, o presidente, o sindicato dos professores, aquele fã que há três décadas não entra numa sala de aulas, são só os incendiários de serviço. É óbvio que o Marta Soares não vai levar comida aos bombeiros, porque o que ele quer é aparecer. É óbvio, a bastonária da Ordem dos Enfermeiros diz-me lá quantas horas é que ela faz em hospital e onde é que ela está a dar apoio, já que os colegas estão todos frutos. O mesmo em relação ao bastonária da Ordem dos Médicos. Portanto, esta gente, todos metidos dentro do mesmo saco, é pouco. Porque eles não protegem a classe. Protegem-se a eles. Bem, Paulo, eu acho que estamos fim. Tens curiosidades para nós? Olha, tenho. Para vós tenho, para mais ninguém. E olha só para ti, que para o Jacinto esta curiosidade também não serve. Ah!
Então pronto, diz-me. Portanto, não é para vós, é só mesmo para ti. É só para ti. Isto é uma dica. As pessoas têm que estar em... Olha, já foi embora. Hoje assim, então. Ou, portanto, isto, as pessoas têm que estar em casa. E nada melhor que então usar aqui uma forma de... E o cabelo? Os cabeleireiros fechados? Não é? Portanto, o que é que os antepassados faziam? Os antepassados, as mulheres, usavam chumbo e enxofre para pintar o cabelo. Não é? Não tinham as tintas que hoje em dia se vendem nos supermercados, mas não era por isso que não pintavam o cabelo. Portanto, tanto gregos como romanos usavam uma tinta para o cabelo à base de enxofre, e mais tarde na Europa era usada uma mistura de açafrão e pó de enxofre para conseguir as cores. As consequências para a saúde. A esperança de vida também era muito curta na altura. Não é grave. Não era nada bom para a saúde. Epá, mas também há tanta coisa que as pessoas fazem hoje que não é bom para a saúde, mas é por ficarem bonitas. Olha, é mais uma. Ora, aí está. Olha, quem sabe, lá está. Se aquele deputado do PSD que achava que a peste de design estava cá a mais, tivesse lido essas curiosidades ou tivesse ouvido este programa em tempo, começava a aconselhar os velhinhos a pintarem o cabelo, que assim lembrava-se aos mais depressa. Exatamente. Bem, beijinhos, até quarta-feira, até e fiquem em casa quem puder, e segurem-se, olha o que é que eu ia dizer, segurem-se. Sim, fiquem em casa, não saiam de casa. Esperem pela vacina. Protejam-se. Oh, aqui, então, já vendo, pois, vacina quando? Espera aí que vou ter que... Ah, é da pastelaria. Sim, Tretas num café virtual. Tretas num café virtual. Tretas num café virtual.